para Jacobina. Olha a minha volta aqui, Laura tá aqui. E aí a gente tá passando na casa de uns amigos e a gente tá indo agora pra... Qual é o nome do lugar? Jacobina. Pra rampa de voo livre. Ponto de voo livre? Rampa de voo livre. Que é pra ver o pôr do sol e essas coisas. Acompanha aí e é isso. É vídeo, tá meio escuro, mas tudo bem. A visão aqui é linda. A gente se conhecia aqui há alguns meses. No trono seu cordeiro tem sua lei, pois a sua justiça governará. Leão de Judá, Leão de Judá. Vai, Paul!
esse foi nosso passeio para Jacobina. Espero que tenham gostado. E até o próximo vlog. Tchau. Tchau.